Elis and Tom. It's a gem. Every breath on that album, every little tinkling piano note is in the right place. Faltou nada ali. Esse disco para mim é perfeito. I would just say Tom Jobim is one of the great musicians in the history of the world. Tall and tan and young and lovely, the girl. Juntar Elis e o Tom. Só isso? Ele quase se transformou no maior disco não feito da história, entendeu? Elis não gostava do Tom. Eu tenho certeza que a Elis não era das cantoras favoritas do Tom. A ideia dele é que o disco seria um disco dele, né? Mas o disco era dela. Ali era Apolo e Dionísio, né? Tipo, os dois, cada um puxando para um lado. Ele sentou e chegou, virou pro Luiz e falou: quem vai fazer os arranjos? Você não tem conhecimento da nomenclatura americana? Você? Você é um garoto de 27 anos. Tá tudo sob controle. Indoor também. Indoor é fácil. Vamos lá. E a Elis ficou muito tensa. E ela já estava roendo todas as unhas dela. Houve um momento que ela disse: chega, vamos embora daqui. O Tom nunca foi um músico conservador, ele, pelo contrário, ele sempre foi muito moderno. Eu acho que aí ele ouvindo, falou: peraí, tem alguma coisa certa aí. E aí tudo começou a ficar bom. A partir dali, eles estavam apenas indo rumo a uma obra-prima. This record, 45 years some later, they left something beautiful for generations to come.